fizeram uma barra de ferro para segurar o varal. Aquela barra de ferro bateu aqui, ó. Eu tenho cicatriz até hoje, ó. Ótimo, vai passando pra você aqui, ver. Ó, pode passar na porta, pode passar na porta da sala. É. Aí você me levou na farmácia. A tia de Olinda. Na esquina lá. Gente, entrava na rua Mário da Rocha. Tia de Olinda. Que ali é o Marcelo, eu conheço desde a infância. Seu Marcelo. Você que me acolheu, né? É, o Jubilão visitando os velhos amigos.